Pense nisso. Criação. Ao você olhar para um computador ou para um prédio, você tem dúvida que ele tenha sido feito por um ser consciente? Se uma coisa que é tão mais simples que o corpo humano você considera que foi criado, por que o corpo do homem, com complexidade infinitamente maior, você considera que surgiu do acaso? Pense nisso.